Hoje em dia, no nosso país, principalmente no Rio de Janeiro, a coisa mais difícil que tem é você encontrar pessoas que gostam de trabalhar, que trabalham sério e competentes. Eu encontrei isso aqui no nosso amigo. Uma pessoa que todos os dias chegou cedo no trabalho, sem hora vai sair, cumpriu exatamente o que tinha combinado comigo e o mais importante, o serviço ficou de primeira qualidade. Eu indico e pode ir com tudo, que é uma pessoa muito séria. Um abraço, obrigado.